Você já parou para se perguntar se você sai para pedalar ou se sai para treinar? Olá, eu sou Viviane Lourenço, treinadora da Alta Performance Ciclismo e hoje, dando continuidade aos nossos vídeos no projeto Formação de Resultado, eu vim falar sobre isso para vocês. O que que você anda fazendo? Você está saindo para treinar ou está saindo para pedalar? Existe uma grande diferença entre essas duas coisas aí. Quando você sai para pedalar, você sai sem compromisso, vai escolher o percurso que você acha mais legal, de acordo com o que você está sentindo naquele dia. Ah, hoje eu estou cansado, então eu vou sair ali e dar um miguezinho. Ou você está se sentindo melhor e vai lá, faz força, tenta baixar o tempo daquele treino anterior que você tinha feito e por aí se vai. Né? Você não tem um objetivo muito claro no treino. Na sua pedalada, na verdade, né? Que isso não seria treinar. Quando você sai para treinar, você sai com algo a cumprir, um objetivo muito claro, né? Você sabe realmente onde você quer chegar e existe um planejamento feito ali, mesmo que seja um planejamento para a semana, né? E aí vai, a cada semana você vai planejando novos treinamentos, mas como eu falei, você tem um objetivo a cumprir, né? Até quando é uma recuperação ativa, que são aqueles treinos mais leves, que você tem que ficar mais tranquilo, numa zona mais suave, eles também são treino, né? A recuperação também é treino. Diferente de você sair para pegar aquele mesmo percurso todos os dias e querer baixar o tempo todos os dias, isso não é treino. Isso é você sair para pedalar o mais rápido que puder, não é verdade? Então, assim, esse é o grande ponto, né? A grande diferença. Quando você pensa em evolução, se você quer realmente quer evoluir, quer resultado, né? Seja qual for o seu objetivo, você quer melhorar o seu pedal, você precisa começar a sair para treinar. Ou você acha que saindo para pedalar, sem um objetivo a cumprir, sem uma coisa concreta, você vai conseguir evoluir e, consequentemente, ter um resultado, chegar onde você quer, né? Então, essa é uma grande diferença. Se você pensar, ah, eu saio para fazer o treino do meu amigo, ou sai um grupo lá e todo dia você sai no pelotão, você não está treinando, você está acompanhando o pessoal, né? Então, você precisa fazer o seu treino para você dizer que realmente está treinando. O treino que você faz com o pelotão te ajuda, com toda certeza. Mas você está treinando, fazendo o seu treino, né? Você precisa... Ah, porque eu não consigo acompanhar o pelotão. Eu saio com ele direto, estou tentando acompanhar em algum momento. Uma hora vai. Para isso, você precisa do seu treino. Faz o seu treino, vai insistindo ali, fazendo o seu treino programado, o seu planejamento. Aí sim você vai tentar acompanhar o pelotão. Garanto que vai dar uma grande diferença, né? Então, sempre que você pensa nessa evolução pessoal, não tem como você fugir do treinamento. Você precisa planejar esse treino, precisa saber o seu objetivo, sentar com o seu treinador, planejar onde vocês vão chegar, qual seria o objetivo final, e dentro desse objetivo final, vocês planejarem cada semana, cada mês e por aí se vai. Então, aí sim é uma garantia de resultado. Quando você sai para fazer aquela mesma coisa todo dia, fazer treino, como eu falei antes, dos seus amigos, sair o tempo inteiro, você sai em pelotão, ou sai sem saber exatamente o que está fazendo, simplesmente sai, pega a bicicleta, vai e volta, e não teve uma coisa mais concreta ali no seu dia de pedal, né? É bem difícil você realmente ter evolução. Como que você vai evoluir se você nem ao menos sabe o que está fazendo direito, não é? Então, é diferente daquelas pessoas que estão programando, que tem uma coisa a seguir diariamente. Como evoluir sem treinar? Se o treino não fosse dar resultado, não se chamaria treino, né? Treino é treino. Então, é por isso que leva a gente a passos mais largos. Cada vez a gente vai mais para frente com o treinamento. Então, é importante demais haver esse planejamento e dar sequência nesse planejamento, certo? Então, isso vai fazer a grande diferença para você. Então, pense agora e responda para você mesmo se você está saindo para treinar ou se está saindo para pedalar. Essa é a grande dica de hoje. Espero que tenha ajudado. Dá um curtir aí e continue acompanhando a gente aí. Um grande abraço.